Olá, amigos da NET, estamos com mais um programa Papo de Esporte. Hoje recebendo aqui o pessoal do tênis. Estamos aqui com o Juca, professor, né, ele dá aula de tênis no Clube Náutico Sete Lagoas, e o Lourenço, né, um atleta aí, começando agora no esporte e com bastante potencial. Juca, seja bem-vindo ao programa Papo de Esporte. Eu agradeço, né, por ter me convidado a estar aqui no Papo de Esporte. A gente vai estar sempre aqui para falar desse esporte que é o tênis, que ainda é pouco divulgado, né? Então a gente fica feliz de receber esse convite, de estar aqui podendo falar para esse tênis, que ainda muitas pessoas que pensam que é elite ainda, mas tem melhorado muito para todo mundo poder participar do tênis. Muito bem. Lourenço, seja bem-vindo. Muito obrigado. E eu estou gostando muito de estar aqui, né? Para eu falar um pouco de mim também, do tênis e só isso mesmo, só para. Muito bem. Vá se acostumando, porque eu sei que o professor Juca disse que você tem um potencial enorme. A gente quer ver você aqui daqui a pouco tempo brilhando aí nas quadras do mundo. O Juca, aqui no programa Papo de Esporte, a gente procura, né, de acordo com a direção aqui da TV, a gente procura dar espaço justamente para esse esporte, né, especializado, não só o tênis, mas como o basquete, o vôlei, né, e a gente sente que em Sete Lagoas o pessoal do especializado, eles têm dificuldade, porque a gente está num país que, né, a gente não tem como negar que é um país onde o futebol reina, né, o pessoal gosta muito do futebol e o tênis. Não só o tênis, como o basquete, às vezes é deixado um pouco de lado. Aqui a gente busca valorizar vocês que lutam aí remam contra a maré, dizendo, né, falta de patrocínio, falta de apoio. Às vezes vocês fazem competições e o público é diminuto porque não conhece. Mas eu acho que o tênis, como você mesmo disse, né, aos poucos, né, com o advento de alguns ídolos brasileiros, né, o que popularizou o tênis, se eu tiver enganado, você pode até me corrigir, foi o nosso Guga, né? E acredito que, com o passar do tempo, o especializado vai ter o seu valor. Concorda comigo? Foi bem lembrado, né? O Guga, assim que eu comecei a trabalhar no clube, e foi na época que o Guga começou. Então, o Guga, com aquela alegria dele, mostrou para as pessoas que o tênis é alegre, que o tênis você pode participar. Hoje a gente tem aula de grupo, que é uma aula de um preço melhor. Então, o Guga veio mostrar que o Brasil não pode ter só olhar para o futebol. E o tênis, infelizmente, hoje em Sete Lagoas só tem dentro do Clube Náutico as quadras. Então, o esporte especializado na cidade, a gente vê muito na televisão, muito no jornal, que, por exemplo, a prefeitura ajuda e tudo. Mas o tênis ainda é pouco divulgado, até mesmo por ter só dentro do clube. E, se eu não me engano, está tendo aula agora também com o professor Daniel, o professor Lucas. No clubinho do Exército, também está tendo aulas agora também. Muito bem. Ô, Lourenço, conta para o telespectador aí como é que foi o seu início aí na prática do tênis, que a gente, como eu disse, né, o Brasil é um país do futebol e de repente você foi influenciado por alguém, tem algum parente, um pai, tio que pratica o esporte, ou você, como é que foi o seu começo aí, seu interesse pelo esporte? Não, eu não tinha ninguém que me influenciava. Eu jogava bola lá na minha escola, né? Aí um dia eu tava vendo TV e comecei a ver o tênis, né? Aí eu comecei a observar, comecei a gostar. Aí passou um tempo, eu falei com minha mãe. Ela falou assim: não, beleza. Aí eu fiz aula com o Juca, né? Eu gostei muito, então fui indo. Agora eu tô aí participando dos torneios, ganhando um aqui, outro ali, perdendo também. Faz parte do esporte, né, Faz parte, Lourenço? né? E você é bem novinho, quanto tempo você pratica o tênis já? Eu pratico desde os 8 anos de idade. Então você está com 14 anos? 14, Ah, então tem 6 6 anos. anos. E nesse tempo aí você já conquistou muitas, muitas, muitas medalhas, troféus? Já, graças a Deus, né? Eu tô me empenhando muito para que no futuro eu viaje aí. Ganho muitos torneios e tudo mais. Muito bem. Ô Juca, como o Lourenço tem mais alunos lá, qual que é a faixa etária da sua equipe lá?
O menino pode começar a praticar o tênis, a brincar de tênis a partir de 5 anos de idade. Então a gente tem uma equipe de 5 anos, tem 5, 6, 7, 8. E o Lourenço tem uma história legal que ele. Porque nós somos três professores do Náutico, são dois professores e o treinador. Há uma diferença de professor para treinador. E o treinador do Clube Náutico de Alagoas é o Arthur Tavares. E eu, o Juca e o Daniel Tavares somos professores. E tem o Lucas também que está começando, está dando aula lá no clubinho. Então o Lourenço chegou lá com a mãe na quadra e aí ela perguntou os preços, os horários. E eu falei para ela, que tinha que ser sócio do Clube Náutico. Ela falou assim, aí eu lembro que ela saiu andando, os meninos atrás, que também tem um irmão dele que compete também, e joga tênis também, o Arthur. E aí ele, não, mãe, compra, compra, e a mãe comprou. É, quando a pessoa vem fazer aula no clube e tem que comprar a cota, o filho dela vai ganhar uma aula de tênis e vai ganhar um clube que todo Dispensa mundo conhece, comentários, né? dispensa comentário, que é o Clube Náutico, que tem tudo dentro de clube. E olha que a gente viaja pelos clubes do interior, a gente vê o Clube Náutico, a gente chega assim, a gente vê o clube e fala, nós estamos bem de clube. É, realmente o Clube Náutico, né, tem uma estrutura fora do comum, né? São poucos em Minas Gerais, né, que tem essa estrutura que o Náutico tem. Talvez que eu conheço, na memória, a não ser o Minas Tênis ou Praia Clube Uberlândia, que pode se comparar, né, Isso, Juca? é. Fora isso, não temos mais nenhuma referência. E o Náutico, é o Clube Náutico, o tênis, é o presidente nos dá a liberdade. Então, quem vem de Sete Lagoas, a forma que a gente recebe é Campeonato Mineiro, Interclube, a gente já tem tradição de fazer um café da manhã, um café da tarde. Desculpa aqui, mas até agradecer o Trevinho, que sempre está conosco, patrocinando o torneio. Então, a gente, todos os clubes, o Lourenço pode falar que ele vai no campeonato. Não é bem recebido com café da manhã, um café da tarde, né? Não tem A gente estrutura aqui. coloca lá uma mesa de pingue-pongue, um totó, o clube fica à vontade para o sócio. Muito Tem bem. um trabalho de alimentação, onde o Danilo e a sua equipe também nos serviu muito bem, né, nesse interclube no final de semana. Ô Lourenço, você quando começou no tênis, a gente vê que a raquete ela é grande, né? Pelo seu tamanhozinho, você não tem dificuldade, não? Não, eu não tive muita dificuldade, não. Até que o Juca falou comigo lá nos primeiros dias que eu batia bem na bola, que eu tinha jeito para jogar tênis, mas eu nunca assim. Quando eu era pequeno, eu percebi que a raquete era muito grande assim, e eu não tinha muita dificuldade nisso, É, não. nós vamos até, né, ver se a gente consegue pôr umas imagens aí, né, do Lourenço treinando, da sua equipe lá, né, Juca, para o pessoal ter uma noção aí. E que o tênis, a gente sabe que tem um Cybron, tem alguma modalidade de tênis ou aquele torneio que a gente vê, por exemplo, lá na Europa, o Wimbledon, é o mesmo tênis praticado aqui no Brasil. Explica para o nosso telespectador aí, Juca. É, igual eu te falei, antes de começar o programa, quando você vê nos torneios dos Estados Unidos, uma quadra rápida, então cada país tem uma tradição de piso. Os meninos teve lá em janeiro nos Estados Unidos, eles treinaram e jogaram o torneio em quadra rápida. Aí você já vem para a Europa, que é Espanha, França, já é o saibro. E a Inglaterra já tem a tradição de ser na grama, né? Então as regras são as mesmas. Há uma diferença que no saibro, por exemplo, o Guga mesmo ganhava mais torneio no Saibro. Torneio no Saibro é um tênis mais lento, né? A bola fica mais lenta. A quadra rápida, a bola anda mais. Na grama, mais ainda, né, Lourenço? Então, há essa diferença, mas as regras são as mesmas. É o mesmo tênis que é jogado aqui no clube, as mesmas regras, é jogado no mundo inteiro. Ô Lourenço, quem que você está dentro do esporte, você deve ter um ídolo, né? Quem que é seu ídolo aí no tênis hoje? Ah, vários ídolos assim, mas o que eu mais gosto assim é o Djokovic, que é número um do mundo agora, né? É o norte-americano, né? Não, ele é sérvio. Ele começou assim lá de baixo, né? Aí começou a ganhar uns torneios aqui
E as pessoas estavam falando, ah, um dia convite, não sei o quê, vai ter um futuro bom, vai ser o número um e tal. Aí, eu acho, assim, que ele é muito esforçado, treina muito, é por isso que ele está agora no número um, né? Muito bem. Para um atleta despontar, Juca, claro que tem que ter aquele talento, tem que nascer com talento, mas o que pode ser, qual as habilidades que pode ser desenvolvida para ser considerado um atleta promissor no tênis? É o Lourenço. O Lourenço, primeiro dia de aula dele, já rodava raquete na mão, então ele já tem habilidade. É, a gente, por exemplo, convida as pessoas para fazer aula. É igual futebol. Tem uns, é sorte, assim, por exemplo, treinamento, muito treinamento, preparação física, psicológica, e o ídolo, ele acho que já nasce o profissional. Hoje, por exemplo, você vê no Brasil, quando fala que o Belucci é o 30 do mundo. Ah, mas ele só é 30 do mundo, o Brasil não faz o Google. Mas você vê, coloca 30 do mundo, por tanto de atleta que tem, né, Lourenço vai de torneio, sabe quantos meninos que estão batalhando para ser profissional. Hoje também se faz muito no Brasil, treina para fazer tênis universitário nos Estados Unidos. Então é muito difícil hoje, você vê, pega o Lourenço, que é na categoria dele, é o melhor disparado de Sete Lagoas. E você vai para Belo Horizonte, tem um melhor que ele, vai de Belo Horizonte para São Paulo, e assim é. Então, é dedicação, dedicação, e nascer para aquilo, né? Nascer para ser profissional. É, muito bem. O Guga mesmo tem uma história maravilhosa. Muito bem. A gente está finalizando aqui no finalzinho do primeiro bloco. No segundo bloco, a gente vai falar do campeonato Interclubes, que aconteceu no último fim de semana no Clube Náutico. Já, já, voltamos com o programa Papo de Esporte.